Aí, pessoal, quando o cara não tem inteligência emocional, aí fica brigando com o Uber na rua. 100% ódio. O que aconteceu? Chegou, o Uber chegou lá? O cabelo chega na clínica como? Paciente querendo me engordar de qualquer jeito. Obrigado, viu, seu Fred? Tô vendo você me lascando na dieta aqui. Isso aqui, ó, que é presente de verdade. Dona Van. E aqui, ó, meu tigre aqui do lado. Agora eu vou começar a dormir em paz. Graças a Deus, mosquito nunca mais. Olha onde eu acabei de chegar, gente. A clínica do peso está toda rosa por causa do outubro rosa. Ele é terrível, né? Ele é terrível!